Fala galera, aqui quem fala é o de vidro. Vindo gravar gameplay pra vocês aqui, galera, com a Scout, a mais pedida da vez. Ah, mano, pelo amor de Deus, fiquei uma hora ali esperando o cara apareceu, morreu pro outro lado lá pro sniper lá. Então, rapaziada, vamos ver no que vai dar essa gameplay aqui. Ah, mano, eu acertei o cara lá antes de morrer pro smart, velho. Eu deixei dozeiro liberado, mano, e prevejo eu chorando pra dozeiro. Ou não. Já botei dois dozeiros pra mamar. Vamos botar uma cleizinha aqui. E vamos que vamos, galera. Eu tô uma semana, cara, sem jogar Warface, velho. Eu tô jogando de snipe. Já sabem a merda que vai dar, né, velho? Já sabem a merda que vai dar, né, mano? Eu acabei de gravar com a Asval, velho. Opa, jogo. Ué? Por que meu ping tá desse jeito, velho? Ué? Aí é a Disneylândia. Viado. Eu ping do nada, mano. Dá uma baixada, velho. Eu não tô fazendo nada. Não tô baixando nada. Não tô com nada aberto, velho. Aí é foda, velho. Isso aí que desanima, mano. Uma semana sem jogar. Aí quando eu volto, já dá esse problema aí. Porra. Opa, pisaram na minha clay. Por que o cara não morreu? Se não tem respawn, velho. Vou botar ela aqui de novo nessa desgraça. Aí tá na Disney legal. E bolegas. Opa. Opa. Os dois viraram em mim, velho. Que desgraça, mano. Só porque, porra, eu tô gravando essa desgraça aqui, velho. Cadê o caralho, mano? Mano, o sniper é uma desgraça, velho. Porra, ficou com três balas só no pente, ó. Epa, uma balinha. Toma, pra ficar na moral. Até que, porra, pra quem ficou uma semana sem jogar, velho, meu reflexo tá até que rapidinho, mano. Errei tira. Desgraçado, tem gente aqui dentro. Toma sem mira. Toma pra ficar na moral. Morreu lá pra trás, ó. Não! Titã. Que Deus perdoe essas pessoas que usam Titã, velho. Aí eu tô na Disney.com. Aí é Disney.com.br, velho. Não tenho nem o que fazer, mano. Aí você fica na moral que o pai... dá bala. Não! Filha da puta, velho! Eu tô errando muito, velho. Eu tô na Disney, mano. Opa, aí eu emocionei. Fica na moral. Costa. Maldito, velho. Aí agora você está aí de camarote. Eu bebendo gela. Puta que pariu, velho. Que desgraça, mano. Agora você está aí de camarote. Eu bebendo gela. Tomando siroque, curtindo na balada. Só dando virote. E você de bobeira sem nem... Opa, pai! Epa! E aí, titãzinho? Tranquilo, meu parceiro? Caralho, velho. Tava olhando pra lá, mano. O cara apareceu do nada. Tentei puxar a mira. Mas não deu. Aí, desnelei legal, velho. A Snipe América. Na minha escosta tem. Espero que pise na clay. Me debrou. Ele me matou. Cara, esse tag aí, velho, já me matou 5 vezes seguido, não matei ele, velho. Cadê? Acho que tinha nascido gente aqui, ó. Nossa, mano, se eu acerto esse tiro, velho, pelas barbas do profeta. O que que eu ia dizer lá em casa, velho? Ah, amigão. Eu tô na Disney e tu tá de Titã. Acabou bala, velho. Minha testa tá coçando, velho. Acho que minha mulher tá me botando chifre. Epa, de vidro. Ah, não é possível, velho. Aí não, mano. Maldito, cara. Porra, que raiva, velho.
Aí tá na Disney, amigão. Opa, raro tiro em mim. Parece que eu tinha acertado a amiga ali, hein, velho. Tô sendo estuprado aqui nessa gameplay, velho. Boa, botou pra mamar, Arthur. Tô sendo saladinho.com, velho. Aí você tá... tô louco. Vou botar um clique aqui pra ver se a gente mata alguém. O cara botou no mesmo lugar que eu. Foi esse engenheiro aí. Aí, tá, eita, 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 eita. Você tá gravando? Tô. Ah, mentira, não sei nem se eu vou postar essa gameplay. Tô só me fudendo aqui, mano. Toma aí então pra tu ficar na moral. Ah, em cima, velho. Vai acabar a gameplay, rapaziada. Vai acabar a gameplay, mano. Cadê o cara daqui? Opa. Opa. Rapaziada, essa foi a gameplay de hoje. Eu espero que vocês tenham curtido, velho. É, não foi essa jogatina toda aí, mano. Às vezes a metade que eu dou, tá ligado? Mas eu consegui matar, mano. Peço um desconto pra vocês aí. Uma semana sem jogar, tá ligado? E vamos que vamos, galera. Agora tem outras armas aí pra gravar, dar mais pedida. Eu espero que vocês tenham curtido, galera. Sinceramente, espero que vocês deixem seu like aí pra me ajudar. Se não é inscrito no canal, se inscreva, rapaziada. E é nóis, mano. Tamo junto. Desculpa qualquer coisa. Beijo do gordo e... fui!